mais pensar em você. Na minha mente você não vai entrar. E só vim aqui te avisar. Todo esse monológico preparar. Na pista. Quem era ela? Elas, quem era elas? Essa aqui pulava o muro do show. Maravilhosa essa mulher. Olha, eu parecia com você, sabia? Parecia. Eu tive um acidente, fiquei assim, feia. Gente, que linda ela. Ah, e hoje tá nos palcos, mulher. É, pavô. Ela pulava. Marina, mulher, vem curtir o show um pouco.